Bosan participar na torneio internacional com a Leta Juve, Cop 2024, como vai aí? Abo como capitão, que te sentimento não? A mim está sentimento sobre bom, me emocionar um golpe, porque ela estuve ganhando, então está um golpe proud de me emocionar com o turco, cultura é coisa que não nos passa dentro. Ah, coisa que não nos passa dentro, tem equipe não, como sendo visto, essa que está sendo peligroso, como passando a UAC mais melhor? Sim, está tendo um equipe do centro Juve, não sabe mesmo a UAC, mas o turco não tem um feliz que tu nos não acostuma a golpe. Pero tem outro velho que nós vemos grande, nós temos tanto esperança para um gato, porque nós acostumamos tanto. Talvez nós temos tanto maneira. Como eu disse? Agora, como eu disse, nós temos tanto experience, mas assim, experiência. Botar para quem tem muito bom colega no turco em gol durante o partido, não como ele era do outro. Sim, Nisha ainda gol, Tinch, Rona, Ami, nós não. Quando tu ama com a equipe ou turco são alma. Um deba anto com o centro Juve, dois nem só. De caso aqui tanto que são hoje gente muito homem e muito mulher campeão mas por onde não? Não sei, o G5 sim, mas sim, tour 2 é campeão. Não, mas o G7 me estou batendo penalti com o Copa, mas não se gana. Está bem? Danke. Se eu antes de ir como coach, primeiramente, está bem? Conta-nos como vai o teu partido. Ela vai roupa espantosa, mas nós não esperamos que nós tenhamos gana. Mas nós vamos ganhar o jogo, porque estava roupa espantosa, o tour estava roupa espantosa. Mas tour. Quantos partidos passaram a uma tour? Em total, nós somos 4. 4 partidos, 2 de um dia e outro 2 outro dia. De caso, aqui passou uma conta de qual equipa? Nós somos uma contra. Centro Juve com. Undeba. Sim. Sí. Para 2 partidos, né? E está para estar isso mais caliente. Centro Juve. De como? Passou nada, uma bala bom, nada passe bom, nada abre, nada se tu cos, hobby bom. Agora que te vai seguir para você? Algo que não está agora para não voler pedir nós para não voler me bater na outra vez. Andar aqui na Boneiro mesmo, quando está indo com a equipe? A equipe está bem, é bom, tem a nossa adiante ainda, tem ainda. Éxito, onde está bem? Obrigado.